Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou te ensinar como localizar um celular pela conta Google. Sim, então vamos lá. O que você precisa saber? O seu celular principal aí que foi roubado, perdido, ou você precisa achar ele aí na sua casa, precisa estar conectado na internet, tanto no dados móveis, né? Ou no Wi-Fi, para você localizar ele. Outra coisa também que é muito importante, que você vai precisar, é saber qual conta Google está vinculado no seu celular. Você vai precisar saber o e-mail dessa conta Google e a senha para você logar com essa conta Google em outro dispositivo, como notebook, celular ou computador, para você localizar o seu celular perdido. E vamos lá para o vídeo, que eu queria mostrar todo o passo a passo aí para vocês. Vamos lá. Show de bola, né, família? Esse aqui é o meu celular principal. Então eu vou deixar ele aqui na cama. Vamos supor que ele foi perdido e eu não sei onde que ele está. Então vou mostrar aí para vocês. Lembrando que ele está conectado aqui no Wi-Fi, ok? Ó, ele está lá na cama, como vocês estão vendo lá. Show de bola. Então você vai precisar de um outro dispositivo, como o celular, o notebook ou o computador. Então eu vou pegar o celular aqui do meu pai e vou mostrar para vocês como localizar o seu celular perdido. Então vamos lá. Vamos aqui no navegador. Eu vou entrar no Chrome, tá? Pode ser ou algum outro navegador que você utiliza. Vamos aqui no Google. E aqui no Google você escreve Google Android Find. Ok? E você vem aqui no primeiro link, tá? Vou deixar o link aqui para vocês na descrição do vídeo para ficar mais fácil. Beleza. Aqui, ó. Encontre meu dispositivo. Então, vamos aceitar. E show de bola. Aqui está aparecendo o dispositivo do meu pai, né? Então, você tem que entrar agora com a sua conta Google para você localizar o seu dispositivo. Então, vamos lá. Você vem aqui, ó, em cima. Estou mostrando para vocês. Vamos aqui, ó, gerenciar contas. Caso a sua conta Google não aparecer aqui, né? Caso você nunca logou nesse celular com a sua conta Google, você vem aqui, ó, gerenciar contas neste dispositivo e adicionar uma conta ao dispositivo. Vamos apertar aqui. Beleza, tá verificando. Talvez vai pedir para você confirmar sua identidade. Você coloca a sua senha do celular ou a impressão digital. E aqui você coloca a sua conta Google, né? Vou colocar na minha conta Google aqui. O Durize precisa ser a conta Google principal que foi cadastrada lá na primeira vez no celular? Não, pode ser qualquer conta Google que esteja vinculada no celular, tá? Não precisa ser a conta Google principal, beleza? Beleza, vamos acessar a conta aqui, concordar. Show de bola, ó, entrei com a minha conta Google aqui, ó, né? Então vamos acessar a conta Google e show, né? Ó, estou logado aqui com a minha conta Google. Beleza? Lembrando, caso você tenha a verificação duas etapas ativada, né? Que com certeza a maioria tem, não vai ter como você acessar a sua conta Google, tá? Por um outro dispositivo, porque você vai precisar confirmar. Aí meio que não tem muito o que fazer. Por isso que é bom ter um e-mail de recuperação de algum outro celular aí que você utiliza. Por exemplo, do meu pai. Meu pai, eu tenho a conta dele vinculada junto com as minhas contas. Então, eu vou ter acesso, tá? Então, tem que frisar isso aí pra vocês. Show de bola, loguei aqui com a minha conta Google. Vamos lá no Find novamente. Vamos lá no Google. Você escreve Google Android Find. Vamos lá no site, ok? Você vem aqui no seu avatar novamente. E você acessa a sua conta Google aqui. Ó, vou acessar ela aqui, ó. Show de bola. Aqui, ó, estou com a minha conta Google lá no meu celular, logada aqui no dispositivo do meu pai, né? Então, todos os celulares que eu tenho vinculado a essa conta Google vai aparecer aqui, ó. Caso não seja esse celular aqui, ó, você seleciona o seu celular que você quer localizar. Então, vou selecionar o meu aqui, ó, que é o Samsung Teste, tá? Aqui em cima vai mostrar a localização do celular lá no Google Maps. Então, conforme a pessoa vai andando, vai mexendo aqui também. Então, você consegue ver em tempo real, caso a internet esteja ativada, né? Caso a internet não esteja ativada no celular que foi roubado ou perdido, né? Vai mostrar a última localização, ok? Aqui vai mostrar o nome do celular, qual Wi-Fi ele está conectado, né? Eu estou conectado na internet normal, né? Quanto de bateria ele tem, né? Tem 74%. Você consegue reproduzir um som. Vamos apertar aqui, ó. E tá tocando o som lá, galera. Não sei se vocês vão escutar. Eu vou parar de tocar. Esse som vai ficar reproduzindo por 5 minutos, ok? Então assim você pode localizar o seu celular. Legal. Aqui tem a questão de proteger o dispositivo. Vamos apertar aqui. Olha só, proteger o dispositivo. Você consegue adicionar uma mensagem ou número de telefone.
deixa uma mensagem ou número de telefone de contato para qualquer pessoa que encontrar o seu dispositivo. Mensagem de recuperação, você pode colocar aqui, e número de telefone opcional. Vamos colocar aqui, por exemplo, o meu Instagram. Ó, escrevi aqui o arroba do meu Instagram e escrevi me chama no Insta. E o número de telefone, você coloca algum outro número aí para a pessoa tentar te ligar, né? Então, eu vou colocar aqui qualquer um, só para vocês verem, ok? Vamos aqui a proteger o dispositivo. E olha só o que apareceu lá no outro celular. Vou mostrar aqui para vocês. Olha só, galera. Apareceu o meu arroba ali, né? Para a pessoa me chamar lá no Insta. E ligar para o proprietário. Você consegue vir aqui e ligar e conversar com a pessoa. Muito legal, né? E último aqui é limpar o dispositivo. Você vai conseguir apagar tudo que você tem no dispositivo, como fotos, apps, tudo, tudo, tudo. Ele vai formatar automaticamente. Então você não tem como recuperar mais. Então isso aqui é nos últimos casos aí, caso você não queira que a pessoa acesse as suas coisas. Tem como você fazer isso aqui. Então você aperta aqui e vai pedir para você logar com a sua conta Google novamente. Aí você loga e vai apagar tudo, ok? Esse aqui é nos últimos casos, beleza? E outra coisa importante aqui também. Vocês podem ver aqui que está meio cortado a página aqui do Google, né? Você vem aqui nos três pontinhos e coloca aqui para computador ou modo desktop. Você aperta aqui e vai ter todas as informações completas aqui do ladinho, tá? Vamos lá no celular novamente, né? No meu celular. Aqui do lado vai mostrar a localização. E no nome do celular aqui, ó, Samsung Test, tem esse izinho de informações. Vamos apertar aqui, ó. Eu apertei ali e vai ter o e-mail. Com esse e-mail aqui você consegue criar um boletim de ocorrência com ele e também você consegue enviar para a sua operadora esse e-mail para eles bloquearem o seu celular também, né? Isso aqui vai ajudar e muito. Então é isso aí. É assim que você rastreia o seu celular, tá? Vai funcionar tanto com Wi-Fi e dados móveis, tá? É o mesmo procedimento, ok? Então, espero ter ajudado. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!